mini ventilador umidificador. Com ele você consegue aí colocar 3 intensidades de velocidade, você consegue colocar 3 intensidades de umidificação, você consegue escolher a cor que você quiser para o seu ambiente e você ainda consegue configurar o tempo para ele desligar sozinho. Ele funciona aí com um cabo tipo C, você tem que deixar ele ligado aí na tomada ou você pode colocar aí num power bank e levar para onde você quiser. Gostou? O link está aqui embaixo, curta e nos siga para mais dicas.